céus. Santificado seja o teu nome. Venha o teu reino. Seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dá hoje. E perdoa-nos as nossas dívidas, assim como nós perdoamos aos nossos devedores. E não nos induza à tentação, mas livra-nos do mal. Porque teu é o reino, e o poder, e a glória para sempre. Amém. E aí, garotada, beleza? Qual a expectativa aí? Hã? Aí sim, hein? E aí, corintiano? Esses aqui não precisa nem falar desses aqui, né? Ó. É que monstro! Saudações corintianas, eu sou o Pingo, ex-atleta profissional e hoje observador técnico do Timão. Tenho o prazer e a satisfação de estar aqui hoje no projeto Alto Sumaré, coordenado aqui pelo grande ídolo da Fiel, o nosso amigo Tupanzinho. Estou muito feliz de poder estar aqui trazendo oportunidade para os atletas dessa região. Eu sei que a região é rica de talentos e nós estamos aqui, os atletas já chegando e a nossa expectativa é muito alta. Tenho certeza que vamos conseguir selecionar alguns aqui, alguns novos talentos para levar lá para o nosso Timão. Exatamente. O objetivo é chegar aqui, deixar os atletas bem à vontade. Então quem vai estar lidando diretamente com eles, divisão de times dentro do campo, vai ser os professores, para eles ficarem mais à vontade. O meu objetivo é só observar mesmo. Então, dentro do parâmetro que eu tenho, dentro das idades e do meu grupo principal lá no Corinthians, então hoje aqui nós vamos observar, buscando aí uma valência técnica de alguém que possa ter um nível para estar passando mais um período avaliativo lá dentro do clube com a gente. Esse trabalho é um trabalho que tem alegrado muito meu coração, porque eu tenho tido a oportunidade de abrir as portas de um clube grande, né? Um dos maiores do mundo, como o Corinthians, e dar oportunidade para meninos de onde eu saí também. Eu também passei, né, por esse caminho desde os 8 anos de idade, começando no time do meu pai. Graças a Deus, uma carreira bem sucedida. E o que a gente deixa é aquela fome, né, de vencer. Quem tem o talento, atleta tem que treinar. Hoje não dá mais só para ser jogueiro, peladeiro, hoje tem que ser atleta na concepção da palavra. Então, estudar, treinar, dormir bem, se alimentar bem e oportunidades como essa, né? Hoje aqui uma sexta-feira e o Corinthians está aqui no ambiente, né, dos atletas, buscando aí os novos talentos. Então, boa sorte para todos, foco, concentração, não precisa fazer nada diferente daquilo que já sabe e eu tenho certeza que vai dar certo para muitos aí. Boa tarde, galera, Tupanzinho Talismã, passando aqui para agradecer, né, a visita do Pingo, observador técnico do Corinthians, né? Vai avaliar os meninos aí, sub-11, sub-13, sub-15, né? Sub-9, 7, para dar oportunidade para esses meninos aí. Valeu? Obrigado por tudo, obrigado pelo apoio. É nóis, tamo junto. Com certeza, né? Em primeiro lugar, agradecer o Marola, né? A oportunidade de estar trabalhando aqui, projeto Alto Sumaré,
projeto gostoso, projeto onde você lida com as crianças, né? É, cada dia que passa, você vai gostando mais, né? Você vai conhecendo os meninos, sabe da dificuldade, né? Que é ser um jogador hoje, a gente vai passando isso para eles. Só chega aquele que não desiste, aquele que batalha mesmo, que tem confiança, que tem atitude, personalidade. E acima de tudo, tem que ter disciplina, né? Para ser um jogador de futebol. Então, isso que a gente passa para eles. E cada dia é um aprendizado novo. A gente sempre falando com o Murphy, né? Com os professores, o Thiago. E, como eu falei de novo, agradecer essa oportunidade de estar aqui hoje com eles. É, eu já vivi isso aí, né? No passado aí, desde 2018, né? Já trabalhei no América, né? Na base. Depois tive a experiência também de trabalhar no Marília, uma experiência nova, e agora o projeto social, né? Aqui é o Sumaré, é onde você lida com as crianças, né? Desde pequeno, desde os 6 anos até os 15. A gente passa um pouquinho da experiência, né? O que aconteceu no futebol, né? Porque não é fácil, você vê o jogador lá em cima hoje, com Neymar, né? Jogando o que ele joga, mas ele começou de baixo também. Então isso que a gente sempre passa para eles. Que é treinamento, tem que treinar, tem que vir, tem que gostar do que faz, o amor. E a gente tá junto aqui, fazendo esse trabalho maravilhoso aí, junto com o Marola. Eu tô muito feliz, tomara que eu consiga jogar bem, e eu quero ir muito. É. Quero jogar bem hoje, porque hoje eu vou dar minha vida. Boa tarde a todos, hoje estamos aqui no projeto Alto Sumaré. Vai ter uma avaliação do Corinthians. Vai ser muito bom para essa molecada. Hoje elas vão mostrarem do que elas são capazes. Vai começar o Sub-13 daqui a pouco. Na sequência, o Sub-11. Hoje vai estar aqui o avaliador Pingo do Corinthians, um grande professor. E eu acredito que as crianças hoje, elas vão mostrar que elas são capazes, o futebol bonito. E além do futebol que a gente ensina para as crianças, vai muito mais. Além disso, né, o mais importante, educação, formar grandes pessoas futuramente. E se hoje nenhuma delas conseguir passar, não for o dia, com certeza virão outras oportunidades, novas chances irão aparecer. Um conselho que eu daria hoje para essas crianças que estão começando, para elas focarem, para elas traçarem o objetivo na vida delas, para elas se dedicarem em tudo que elas fazem, com certeza elas vão evoluir. Tem que ter o comprometimento com aquilo que eles gostam, com aquilo que eles amam. Tem que ter o comprometimento com a alimentação, né? Que tudo é consequência. Treinarem bem, trabalharem bem, vão evoluir e vão ter um bom trabalho futuramente.
Ivan, muito boa tarde a todos. Primeiramente eu quero agradecer a Deus a oportunidade de estar com vocês aqui. Obrigado por terem vindo, obrigado pelo esforço aí no treinamento. O tempo que foi dado, alguns podem achar pouco, mas o tempo que foi dado foi mais do que suficiente para a gente ver algumas coisas e poder tomar decisão, tá bom? Porque hoje aqui não é treino nem jogo, hoje aqui é a avaliação. Então é assim mesmo. Eu não vou ficar aqui uma hora vendo vocês jogarem. Pegou duas vezes na bola, para mim já é suficiente. Eu já sei quem tem nível dentro do parâmetro que a gente está buscando lá. Mas de qualquer forma eu quero agradecer a todos vocês. Parabéns aí o tempo que foi dado, o que vocês se propuseram fazer aí no treinamento, dentro do campo. O bom é que todos participaram, né? A bola rodou, poxa, legal, foi bem sistematizada, a bola rodou no pé de todo mundo. Então isso foi bem legal. Parabéns a todos aí, inclusive as meninas. Poxa, parabéns, participação muito boa, tá bom? De vocês. Então estou muito contente de conhecê-los, poder estar com vocês aqui, né? Agradecer ao Tupã, os professores, parabenizar pelo trabalho que estão fazendo aqui, tá bom? Só com uma palavra mesmo de incentivo para vocês, rapidamente para liberar vocês. Eu costumo dizer que jogador que não treina não aperfeiçoa, tá? Todo mundo pode falar que você é o brabo, que você é o fera, mas aí joga no time da rua de baixo, joga no time da rua de cima, joga no projeto de lá, joga no projeto de lá e não treina sistematicamente em lugar nenhum. Você nunca vai aperfeiçoar. Então se comprometa com o trabalho, vem pro treino, tá bom? Vem pro treino, porque já deu para ver que os professores, poxa, estão atualizados aí no mercado. São os professores que vão desenvolver vocês. E vocês estão numa idade agora prazerosa de jogar futebol. A idade de absorver, a idade de aprender. Tem competições aí. Então, se comprometa com o trabalho, vem pro treino. Que aí em oportunidades como essa, do Corinthians e até em outros clubes, vocês vão estar melhor preparados para no tempo que for dado, vocês poderem apresentar tudo que vocês sabem, tá bom? No mais, estudando, todo mundo estudando, estudando, cabeça boa. Se eu quero treinar o corpo, eu vou para academia, vou para o campo e treino. Mas para treinar a cabeça, só tem um lugar para treinar, é na escola. E hoje, eu não sou treinador, mas tem uns treinadores hoje que eles chegam lá no Corinthians 3 horas antes do treino. Aí eles botam um monte de fita no campo. Quando você chega no campo, um monte de cone, parece que um helicóptero vai pousar lá. E aí, pro atleta entender o treino dos caras, tem que estar com a cabeça boa. E para estar com a cabeça boa, é só ir estudando. Tá bom? Então, muito obrigado a todos. Mas só para vocês terem noção de uma coisa aqui, ó. Como é bom estar treinando. E futebol é assim mesmo. Eu também fui atleta profissional, os professores aqui jogaram. Futebol é assim mesmo. Tem dia que tudo dá certo. Tem dia que parece que nada dá certo. Quem já viveu não é assim? Mas futebol é isso aí. Como a gente minimiza isso? Treinando forte. E aí você consegue manter uma regularidade, né? Num dia não arrebenta com o jogo, aí no outro dia não faz nada. Não, você não faz nessa gangorra. Você consegue manter uma regularidade treinando, tá? E no mais, aqui entre vocês não tem quem passou e quem não passou, tá bom? É uma parceria que a gente está tendo aqui. O trabalho está voltando aí com todo o vapor. Nós vamos estar monitorando a todos. As portas do Corinthians lá ainda estão abertas para todos. Vou estar acompanhando vocês de perto. A gente se encontra em competições. Eu já sei de uma competição aí possivelmente vocês vão estar. Eu vou estar lá também na competição. Vamos voltar aqui em outras oportunidades. Mas eu preciso que vocês estejam aqui treinando para numa próxima vez poder apresentar algo um pouco melhor. Tá bom? Só para encerrar aqui, eu sempre faço isso, só para eu tirar uma dúvida, tá? Quem é corintiano aqui? Cadê o bando de louco? Levanta a mão.
Não tem jeito. Onde a gente vai, a gente é maioria, não tem jeito. Vocês que foram selecionados, eu vou estar passando para os professores e eles vão estar comunicando os responsáveis e vocês, tá bom? Aí na semana que vem, tá bom? No mais, Deus abençoe a todos, forte abraço e vai Corinthians! Abraço! Vai. Vai, João. Vai, Paulo. Ah, Mu, corta aí. Ah, não, porra, João. Corta aí, Mu. Cortei, vai, já, vai. Ai, a palavra sumiu da minha boca.